são tribulações, acredito que todos passam. Eu queria trazer alguns versículos, trazer algumas coisas, alguns pontos para falar sobre as tribulações. Queria pedir para que os irmãos abrissem o Jó, capítulo 1. Estando ainda este falando, veio outro e disse: estando teus filhos e as tuas filhas comendo e bebendo vinho em casa de seu irmão primogênito, eis que um grande vento sobreveio da lei do deserto, e deu nos quatro cantos da casa, que caiu sobre os jovens e morreu. E só eu escapei para trazer-te a nova. Então Jó se levantou e rasgou seu manto, e rapou sua cabeça, e se levantou. Se lançou em terra e adorou, e disse: não saí do ventre de minha mãe, e não tornarei para lá. Ó, o Senhor me deu, o Senhor tomou, bendito seja o nome do Senhor. Em tudo isto Jó não pecou, nem atribuiu a Deus falta alguma. Amém. Bom, nesse capítulo a gente pode perceber, a gente pode analisar a vida de um homem, esse homem se chamava Jó,
na terra de luz. Esse homem, ele era, como diz o versículo 1, um homem temente, servia a Deus e desviava-se do mal. A gente pode ver que aqui também no versículo. No versículo que diz que Jó, ele era o maior ali do Oriente, ele era um dos maiores homens, pegava seus bravos, seus servos, tanto outras coisas. E um dia veio Satanás até o céu, junto onde estavam outros anjos adorando a Deus, e Deus fala a Satanás, e Satanás observava o seu servo, Jó. Satanás então diz que Jó só obedecia em servir a Deus, certamente a Deus, porque Deus o abençoava. E aí, logo após, Deus dá permissão para Satanás para colocar tribulações na vida de Jó, para tirar os bens de Jó, para deixar Jó abatido. E aí a gente vê que já após o final, ali no finalzinho do capítulo, tudo isso Jó tem que ter um livro para Deus voltar ao mundo. Né? Aqui eu vou fazer essa oração. Senhor Deus, amado Pai, nós agradecemos todo dia de hoje, nós agradecemos pela tua presença aqui. Pedimos a Pai para que o Senhor tudo para poder estar conosco, para que o Senhor venha estar conosco neste momento, Pai. Abençoe essa mensagem, não para mim, não, mas para o nome do seu nome. Amém. Primeiro ponto da mensagem: as tribulações vêm aos que incomodam a Satanás. Aqui no versículo 1 a gente pode ver: havia um homem na terra de Luz, cujo nome era Jó, e era este homem ímpio, reto, temente a Deus, que desviava-se do mal. Agora o versículo 8 e o versículo 9. E disse o Senhor a Satanás: como será que tu não serve Jó? Porque quem é na terra semelhante a ele? Homem íntegro, reto, temente a Deus, que se desviou do mal. Então respondeu Satanás ao Senhor e disse: porventura, teme Jó em vão? A gente pode ver que aqui no versículo 1 fala um pouco da vida de Jó. Fala um pouco que Jó era um homem íntegro, era um homem reto, temente a Deus, e desviava-se do mal. Isso é uma postura que nós, como cristãos, devemos ter em nossas vidas. Nós devemos ser exemplares, nós devemos buscar a Deus, devemos desviar do mal em todo momento. Aqui depois, um pouco mais para frente, a gente vê que Deus observava Jó, tanto observava que ele chegou no momento da palavra. O Satanás perguntou a Satanás se Jó, se Satanás também observava. E Satanás fala: eu transpondo Satanás ao Senhor e disse: porventura teme Jó a Deus em vão? A gente pode perceber que tudo Jó, Satanás tinha todo um plano, né? Assim como ele faz na assim, vida de cada um, de cada pessoa que realmente incomoda ele. A gente vê aqui no versículo 6: em um dia em que os filhos de Deus vieram apresentar-se perante o Senhor, veio também Satanás entre eles. A gente vê que desde esse momento Satanás já tinha o seu propósito, já tinha o seu plano para fazer alguma coisa com ele. Aqui depois mais para frente a gente pergunta para Deus. Ele pergunta se Jó não servia a ele em vão. Mais para frente, pergunta se Jó não servia a Deus só porque Deus abençoava a sua vida, só porque Deus abençoava os seus bens e fazia aumentando ele sobre a terra. A gente vê que Jó era um homem grande, a gente vê que ele era o maior do Oriente em questão de bens, em questão de dinheiro, servos, gravos, mas a gente vê que ele realmente buscava a dor de coração. A gente vê que Satanás realmente estava incomodado com Jó. E é isso que a gente tem que buscar a crença dele. A gente tem que buscar incomodar a Satanás com as nossas obras. A gente sendo fiel, a gente buscando a Deus, sendo íntegro, desviando-se do mal, a gente sendo totalmente com o que Satanás quer com as nossas obras. A gente sendo totalmente com o que ele deseja. Quando um servo de Deus busca e é fiel realmente, Satanás fica irritado o tempo do mal. Aqui a gente vê que Satanás pergunta para Deus se realmente Jó servia a ele. Se realmente Jó não servia a ele por causa de bens, se realmente Jó não servia a ele por causa de bens. Mas a gente vê que Deus permite com que Satanás coloque a mão ali nos seus bens, coloque a mão nos seus servos, nos seus gravos. E a gente pode ver que Satanás realmente se incomodou com a vida de Jó. Satanás realmente estava incomodado. É isso que temos que fazer, nossas vidas, fazer com que Satanás se incomode, não com esse propósito, mas com o propósito primeiramente de adorar a Deus, mas consequentemente nós, adorando a Deus realmente de todo o nosso coração, Satanás
vocês, acabou com a chave deles também, para dar questões espiritual. A gente vê que Jó teve muitas tribulações, a gente vê que ele perdeu todos os seus filhos, perdeu todos os seus carros, perdeu a maioria dos seus servos, perdeu tudo quanto tinha, né? E a gente sabe que não é fácil, assim, qualquer pessoa que tenha, mesmo que não seja, né, uma pessoa tão grande como Jó, como a Bíblia fala que Jó era maior do Oriente, né? Mas perder tudo assim de uma vez é difícil, né? E aqui a gente vê que Jó, de maneira alguma, vacilou contra Deus. Aqui no último versículo, versículo 22, a gente vê: em tudo isso, Jó não pecou, nem atribuiu a Deus falta alguma. A gente vê que Jó, mesmo perdendo tudo, mesmo Deus permitindo com que Satanás tirasse tudo da vida dele, Jó, de maneira alguma, ficou virado com Deus, ou de maneira alguma, vacilou contra Deus. E é isso que também nós devemos fazer. Nós devemos buscar a Deus, não por interesse. Nós não devemos buscar a Deus por causa das bênçãos, porque sabemos que Deus dá bênçãos aos que são verdadeiros servos. Mas nós não devemos buscar a Deus por causa das bênçãos. Nós não devemos buscar a Deus para que Ele abençoe a nossa vida, abençoe a nossa vida financeira, abençoe nossos bens, abençoe nossos relacionamentos, nossos amigos, nossa vida. Nós não devemos buscar a Deus com essa intenção. Nós devemos buscar a Deus porque Ele realmente nos ama, Ele deu a sua vida por nós. Aqui a gente vê que Jó era o maior homem do Oriente e com mais bens, versículo 6. Versículo 3. O seu gado era de 7 mil ovelhas, 3 mil camelos, 500 jumentas de bois e 500 jumentas. Eram também muitíssimos dos seus servos ao seu serviço, de maneira que este homem era maior do que todos do Oriente. A gente vê que Jó tinha muito bem, muitos bens. Jó tinha muito dinheiro, Jó tinha muitos servos, muitos bens. Mas, mesmo assim, a gente consegue ver aqui no versículo 1. O primeiro versículo destacado nesse capítulo sobre a vida de Jó. Havia um homem na terra de Luz, cujo nome era Jó. E este homem era íntegro, reto, temente a Deus e desviava-se do mal. Apesar de tudo quanto Jó tinha, apesar de todo o dinheiro que ele tinha, apesar de todos os bens que ele tinha, ele de maneira alguma deixava de seguir a Deus. A gente pode perceber ao nosso redor, a nossos amigos, a gente pode perceber pessoas, tanto famosos, todas as pessoas que a gente conhece, tendo contato, pessoas que, tendo algum cargo na vida, ganhando algum carro, ganhando uma condição financeira melhor, comprando uma casa, se afasta dos caminhos de Deus. E isso é uma coisa que nós devemos tirar das nossas vidas. Sim, realmente isso é uma coisa humana, né? É o nosso orgulho crescendo quando nós adquirimos alguma coisa nova, quando nós temos um patamar elevado, elevamos o nosso patamar, a gente tende a se afastar dos caminhos de Deus, achando que Deus não é mais útil. Isso também é um primeiro ponto, porque nós não devemos buscar a Deus por interesse. A gente não deve só achar que Deus serve para subir nosso patamar, para subir nossas condições financeiras. Também pessoas, existem pessoas que buscam a Deus em condição das tribulações, buscam a Deus enquanto estão apertadas, enquanto estão sem dinheiro, e quando conseguem melhorar, quando saem daquele fundo do poço, quando Deus tira aquela pessoa do fundo do poço, aquela pessoa simplesmente se esquece de Deus, aquela pessoa esquece de tudo quanto Deus fez por ela. Isso é uma coisa que também nós devemos tirar das nossas vidas. Aqui a gente vê também que Deus deu a provação, porque sabia que Jó iria vencer, porque ele Jó amava. Versículo 12. E disse o Senhor a Satanás: eis que tudo quanto ele tem está na tua mão, somente contra ele não estendas a tua mão. E Satanás saiu da presença do Senhor. Aqui a gente vê que Deus deu a permissão para Satanás tocar os seus bens. Deus deu a permissão para Satanás tocar tudo quanto ele tinha, tocar tudo quanto ele já tinha construído, todos os seus bens, todas as suas coisas, somente contra ele não estendesse a sua mão, somente contra a sua vida. A gente vê que Deus deu essa aprovação, Deus permitiu que Satanás tocasse na vida de Jó, permitiu que Satanás tirasse tudo quanto Jó tinha, tudo quanto Jó amava, porque sabia que
Jó iria vencer. Ele sabia que no final das contas Jó iria vencer, porque ele conhecia, porque ele observava Jó todos os dias. E é isso que nós também temos que fazer. Nós devemos fazer com que Deus nos conheça, com que Deus nos observe todos os dias, com que Deus saiba que, independente da tribulação, nós iremos vencer, nós iremos continuar fiéis à sua palavra. Nós não iremos nos desviar do seu caminho por qualquer coisa, por qualquer perda, por qualquer coisa que aconteça na nossa vida de mim. Nós iremos fazer com que Deus saiba que nós vamos e seremos e somos fiéis. Aqui a gente vê também o terceiro ponto. Nós iremos adorar a Deus em meio às tribulações. Versículo 20, 21 e 22. Então Jó se levantou e rasgou seu manto, e rasgou sua cabeça e se lançou em terra e adorou. E disse: não sai do ventre de minha mãe, e muito ar tornarei para lá. O Senhor deu, o Senhor tomou. Bendito seja o nome do Senhor. Em tudo isso Jó não pecou, e na tua mulher Deus falta a mão. A gente vê, independente de tudo que já passou, a gente pode ler aqui nos versículos para trás, que ele perdeu os seus 7 filhos. Ele perdeu seus servos, ele perdeu suas terras, porque foram queimados, ele perdeu seus gados, ele perdeu tudo que a gente poderia chamar de certa forma de felicidade, como um humano chamar de felicidade. Ele perdeu toda a condição financeira que ele já tinha construído, toda a sua vida, todo o esforço que ele tinha tido em toda a sua vida foi perdido. Mas mesmo assim, a gente vê. Então, Jó, ele se levantou, rasgou seu manto e rasgou sua cabeça e se lançou em terra e adorou. A gente tem que levar isso para a nossa vida, irmãos. A gente deve adorar a Deus em meio às tribulações. A gente deve buscar a Deus em meio às tribulações. E mais importante do que isso, em tudo isso, já não pecou nem atribuiu a Deus para a vida. Nós não devemos blasfemar o nome de Deus por causa de tribulações. Nós não devemos blasfemar o nome de Deus por causa de coisas que acontecem até mesmo no nosso dia a dia. Até mesmo nós, né, nós somos prova disso, que qualquer coisa que acontece na nossa vida, pode estar frio, pode estar calor, a gente pode estar cansado, a gente sempre reclama, a gente sempre, de certa forma, blasfema o nome de Deus. E isso é uma coisa que nós devemos tirar totalmente de nossas vidas. Nós não devemos blasfemar o nome de Deus por causa dessas coisas. Nós devemos se servir dessa coisa de Jó. Jó, mesmo perdendo tudo isso, todos os seus bens, ele de maneira alguma atribuiu falta alguma. Aos que conhecem, a gente vê mais para frente também, lá do, alguns capítulos da frente, que a mulher de Jó falava para ele: amaldiçoa o teu Deus e morre. A gente vê que Jó também, em meio a essas situações, ele já perdendo tudo isso, ele ainda teve doença de pele, ficou muito mal, muito de pegar um pedaço de vidro para coçar sua pele. Mas a gente vê que mesmo depois de tudo isso, mesmo Deus, o Satanás, jogando a tentação nele, falando para que ele possa mostrar a Deus, usando a mulher dele para falar, né? A mulher, a gente vê que a mulher de Jó fala: amaldiçoa o teu Deus e morre. A gente vê que mesmo depois de tudo isso, depois de todas essas perdas, depois de ter a sua saúde tirada, Jó não gostou o nome de Deus, e é isso que nós devemos também fazer. Mesmo nós perdendo tudo, nós não devemos amaldiçoar o nome de Deus, nós não devemos falar o nome de Deus em vão. Porque devemos ter na nossa mente que coisas que são tiradas são bom às vezes. Às vezes Deus tira as coisas das nossas vidas para o nosso bem. Às vezes Deus coloca as coisas das nossas vidas para o nosso bem. Em tudo que Deus faz, Ele faz para o nosso bem. A gente vê um versículo que fala: todas as coisas contribuem para o bem daqueles que amam a Deus. Se nós amamos a Deus, nós perdemos coisas, mas essas coisas são para o nosso bem. Se nós amamos a Deus, nós ganhamos coisas, mas essas coisas são para o nosso bem. E nós não devemos ganhar essas coisas e se afastar dos caminhos de Deus. Essas coisas são bênçãos, são presentes de Deus por nós estarmos seguindo o seu caminho. E nós não devemos se afastar, a gente não deve simplesmente agradecer a Deus e falar tchau, né? Aqui a gente ainda pode ver, aqui o quarto ponto, a gente pode ver a vida dos filhos de Jó, né? Aqui a gente pode ver.
versículo 4 em diante. E iam os seus filhos à casa de um dos outros, traziam banquetes para uma pessoa desse. Mandavam convidar as suas três irmãs, que comiam e beberam com ela. E sucedia que, recorrendo por dias do seu banquete, Jó sacrificava e se levantava de madrugada, e oferecia holocausto segundo o número de todos eles. Porque diz Jó: porventura pecaram meus filhos, que amaldiçoaram a Deus no seu coração. Assim fazia Jó continuamente. Aqui a gente vê que Jó já conhecia seus filhos, conhecia como seus filhos agiam, conhecia a vida de seus filhos, e aqui a gente pode ver que seus filhos comiam, bebiam, mas em nenhum momento a gente pode ver que fala aqui nesse capítulo, no capítulo da Bíblia, que os seus filhos adoravam e buscavam a Deus. Aqui a gente pode ver esse exemplo dos filhos deles, que eles não adoravam a Deus, que eles não buscavam a Deus, tanto é que seu pai, Jó, tinha que oferecer sacrifícios, tinha que fazer orações de madrugada para os seus filhos, porque sabia que seus filhos, de maneira tão simples ou de forma elevada, poderia pegar o seu amor de Deus. A gente vê que Jó sabia o que seus filhos faziam. A gente pode analisar também no versículo 6 em diante que Satanás, de maneira alguma, também disse o nome de seus filhos. Deus, de maneira também, não disse o nome de seus filhos. Aqui ele diz: um dia que os filhos de Deus vieram apresentar-se perante o Senhor, veio também Satanás a eles. Então o Senhor disse a Satanás: de onde vemos? E Satanás respondeu ao Senhor e disse: de rodear a terra e passear por ela. E disse o Senhor a Satanás: observaste tu o meu servo Jó? Porque ninguém na terra é semelhante a ele, porque é homem íntegro, reto, temente a Deus e se desvia do mal. A gente vê que aqui Deus fala a Satanás: observaste o meu servo Jó. Ele não fala em nenhum momento dos seus filhos, ele não fala em nenhum momento de sua família. Ele utiliza apenas o nome de Jó, porque Deus sabia que apenas Jó, ali naquela família, que ali naquela casa, realmente buscava ele de coração. Realmente Jó era um homem íntegro, reto, temente a Deus. Nós não devemos ser igual aos filhos de Jó. Nós não devemos ser pessoas que Deus não conhece, nós devemos ser pessoas que Deus conhece, que Deus observa. Devemos ser pessoas exemplares, devemos ser pessoas que Deus tenha orgulho de nós. Aqui a gente vê que ele cita apenas o nome de Jó, porque era apenas Jó que ele conhecia, é apenas Jó que tinha um relacionamento com ele, é apenas Jó que buscava ele todos os dias, orava de madrugada. Talvez nós, algum dia, tenhamos sido pessoas como os filhos de Jó, pessoas que não buscavam a Deus, pessoas que comiam, bebiam, pessoas que não louvavam o nome de Deus, não buscavam o seu caminho. Mas a gente vê que em tudo tem consequências. A gente vê ali no final que Deus tirou a vida dos filhos de Jó. Que Jó, os filhos de Jó comiam, bebiam, não viam a vida passar, não ligavam para o dia de amanhã, não ligavam para o que poderia acontecer, para o que iria acontecer, apenas estavam, de certa forma, curtindo a vida. E a gente vê que essa é a realidade de muitas pessoas, de muitos jovens. A gente vê que muitos jovens hoje em dia só se importam realmente em buscar as coisas do mundo, só se importam realmente em adorar a Satanás, só se importam realmente em comer e beber. Em nenhum momento lembram do nome de Deus, em nenhum momento lembram do Criador, daquele que deu a vida por eles. Mas a gente vê que Deus permitiu que Jó, com que Satanás tocasse na vida de Jó, e permitiu com que Satanás tocasse na vida de seus filhos. A gente pode ver aqui no versículo 19: um grande vento sobreveio de Belém no deserto, e os quatro plantas da casa, e caiu sobre ele os jovens e morreram, e só eu escapei para trazer chamada. Aqui a gente vê o servo de Jó, quando todos estavam vindo, um em cima do outro, falando as coisas que haviam acontecido, e aqui a gente vê que todas as coisas aconteceram consequentemente, assim, no mesmo tempo. Mas aqui a gente vê que os filhos de Jó estavam novamente juntos, os filhos de Jó estavam novamente comendo e bebendo, e
gente vê que muitas pessoas têm seguido a morte, muitas pessoas têm andado em pecado, seguindo o caminho do inferno. Existem muitas pessoas que estão agindo como esses jovens, muitas pessoas que estão buscando a Satanás, buscando agregar a Satanás de todas as maneiras possíveis. Entendeu? Prostituições, entendeu? Bebedeiras, embriagações, tantas outras coisas. E nós devemos ser diferentes desses jovens. Nós devemos buscar a Deus, nós devemos fazer com que Deus nos conheça, com que Deus saiba o nosso nome. E aqui a gente vê todos esses pontos sobre a vida de Jó. A gente vê que Jó era o exemplo que realmente nós devemos seguir para nossas vidas. O exemplo do servo de Deus.